galera que assiste meu canal, beleza? Hoje eu tô fazendo aqui, mas chamando noite na floresta. Aqui, ó, eu e JP Game. Agora vamos lá, quem gostar, mas chama, se inscreva aí no canal, né, galera? Vai me ajudar muito, gostei e vamos pro vídeo. E aí, mano, tô de volta aqui. Era, cadê tu, Jefferson? JP Game. Oi? Tá de madeira, né? Também vou pegar aqui madeira pra fazer aqui a nuts. Mas aqui madeira, né, cara? Tá demorando demais, velho. A máquina velha. Agora não sei se você é agora no joguinho que ele instala, que tem um jogo que sai zoado aqui só. Ah, sai zoado também. Tudo bem? Tem muita madeira? Só 3. O cara tá rico de madeira. Cara, que mais madeira, né? Aqui também tá fazendo aqui madeira. Mas, Olha, deixa eu sentar aqui, tá aí. Agora você vai chamar backstable. toma aqui, quanto você teve? Nossa, que merda. Foi. Bugou aqui. Eu joguei uma madeira pra tu, pegou? Acho que eu peguei. Pronto, peguei. A mãe que fazer, mas tinha um machado, né? Melhor machado, quebrar com uma mão. É. Eu vou fazer 2 machados e 2 picaretas. Como é que é mais madeira? Ó, fica até eu vou fazer um buraco aqui no chão pra nós pegar pedra. Certo. Pegar aqui madeira. Deixa eu ver aqui. Cadê? Aqui de novo. Pronto. 2 picaretas e 2 machados. Essa é a picareta. Pega aí, ó. Uma picareta. E um machado. Pronto. Eu vou mexer, pegar aqui pedregulho. Tô pegando pedra. Eu fiz um buraco aqui. Eu vou fazer aqui um. Eu aqui, não tem nada. Pega 60 pedra aí. Tá certo. Acho que é melhor pra assim pegar, mas chamar a picareta até. Tem que pegar pedregulho até com uma. Sozinho, eu peguei 60 pressão só com madeira, só com as picaretas aqui. Tá, pô. Sério? Vou acabar aqui mesmo. Olha, se fosse. Eu não acho essa aqui, mas chama era ferro, não era não? Adivinha? O quê? Não sei não. Só pedra aqui. Aqui só que tem pedra. Só achava tudo. Pois é. Como que eu postou? Não vai se envelhecer. É uma série, né, aqui? Não é. Primeiro episódio, aqui. Primeiro episódio. Vamos acabar aqui, né? Aqui. 50 pedra aqui. 32. 35. Já? 36, 37. É pra criar picareta se quebrando. Pega mais. Só tem 41. Aí nós as pedras com tudo, né? Aham. Joga as pedras pra mim quando tu tem 60. Pode ser? Já deu 50. 52. Que foi? Pegou. Achei ferro. Sério, mano? Sério, meu. Você quebra aí, ó. Aí já começamos bem. E picareta de madeira que eu vou quebrar? Eita, peraí, espera aí, viu? Me joga aí o pedregulho tudo e eu faço isso aqui aí também. Você joga aí o pedregulho. Eu faço o Ei, mano, eu já ia fazer, me chama. Eu faço. Ei, mano. Pega aí. Joga esse pedregulho. Tá feita a coisa aqui, atrapalhar aqui o meu. Aí pega aí logo aí, ó. Boa noite.
noite e até amanhã.